Boa noite para você, agora na Band as Notícias do Paraná. Vamos aos destaques de hoje. Um pescador armado com faca é preso depois de ser filmado perseguindo um guarda-vidas no litoral. Dois pitbulls escapam de casa e matam um outro cachorro dentro de um comércio em São José dos Pinhais. A Polícia Federal faz uma mega operação contra quadrilhas de contrabandistas. Aumenta o número de acidentes com animais peçonhentos no Paraná por causa do calor. Os preparativos para o segundo fim de semana de shows gratuitos no litoral do estado. São as notícias que você vê agora aqui na Band. Band Cidade, segunda edição. Um pescador armado com uma faca foi preso depois de ameaçar um guarda-vidas em Guaratuba, no litoral. O episódio foi registrado em vídeo por uma testemunha. Nas imagens capturadas por um homem que dirige um veículo na praia, guarda-vidas e pescadores surgem trocando socos, chutes e empurrões na areia. Algumas pessoas chegam a tentar conter os envolvidos, mas sem sucesso. Pouco tempo depois, um dos pescadores envolvidos na briga aparece correndo atrás de um dos bombeiros, que foge aparentemente com uma faca. A perseguição do pescador e fuga do guarda-vida é acompanhada ainda de gritos daqueles que tentam impedir a confusão. Segundos depois, o pescador parece desistir da corrida e é contido por uma outra pessoa. Alguns dias antes, os pescadores foram reclamar com os socorristas a respeito dos banhistas estarem próximos às embarcações e teriam feito gestos obscenos ao salva-vidas. Alguns dias antes, esse mesmo cidadão já tinha desacatado uma equipe de bombeiros militares. Pessoal, estava trabalhando normal, o pescador estava saindo do mar, também estava trabalhando, quando visualizou os bombeiros. Nesse momento ele teria feito gestos obscenos para os bombeiros militares, que se deslocaram até o local, houve ali uma exaltação de ânimos e iniciou-se uma luta corporal, ali uma briga. O cidadão se evadiu de volta para o barco, pegou um facão e veio para cima tentar agredir os bombeiros com o facão. Já tem o benefício da tornozeleira eletrônica, está gozando desse benefício. E agora ele, por causa do flagrante, ele vai ser levado de volta lá para o DPEN. Cada coisa que acontece, veja só, tentando tirar a vida do guarda-vidas que está ali para salvar as vidas dos outros. E agora vai ter uma complicação para explicar essa história, essa confusão, que a princípio era pequena e virou agora um problema sério. Um ataque de dois pitbulls foi dentro de um bar em São José dos Pinhais, na região metropolitana. Os dois cachorros escaparam de casa onde viviam e entraram no comércio. E atacaram e mataram um outro cachorro. O dono do local tentou interferir, mas não conseguiu. A Polícia Militar e a Guarda Municipal foram acionadas. De acordo com a polícia, o tutor, que tem 22 anos, deve ser responsabilizado por esse caso. A Polícia Federal fez hoje uma grande operação contra três grupos criminosos envolvidos com contrabando na região de Londrina. Em 5 anos, as quadrilhas movimentaram cerca de 8 milhões de reais. Os 20 mandados de busca e apreensão foram autorizados pela Justiça Federal de Londrina. Também foram alvo da segunda fase da Operação Simulação as cidades de Maringá, Foz do Iguaçu e Ourinhos, no interior do estado de São Paulo. São pelo menos 3 grupos criminosos investigados. De acordo com a PF, cada grupo possui o chamado líder e os gerentes, que utilizavam de laranjas para a busca de mercadorias no Paraguai e na Argentina. A bordo de ônibus de turismo, as viagens à tríplice fronteira eram semanais. Nos últimos 5 anos, mais de 8 milhões de reais em produtos sem comprovação fiscal foram apreendidos, o que motivou as investigações que começaram no ano passado. Eles iam até Foz do Iguaçu e de lá eles traziam uma grande quantidade de mercadoria. Mercadorias fruto do descaminho ou do contrabando. E daqui eles colocavam essa mercadoria no comércio local, revendiam por um preço, obviamente, que conseguiam um lucro muito maior. Então, e essas pessoas, esses ônibus de turismo, eles
transportavam pessoas ali, que a gente chama de laranja, porque eles não eram, não tinham nenhuma ligação, propriedade com as mercadorias, eram simplesmente utilizados para irem até a região da Tríplice Fronteira e transportar parcela dessa mercadoria, como se fosse cotas, mas os reais donos, né, eles eram poucos, e então eles tinham a propriedade de toda a mercadoria que era comprada e trazida para cá. Eles simplesmente utilizavam as pessoas para poder ficar mais fácil de não ter a mercadoria apreendida ou não ter uma prisão. Foram apreendidos objetos como bebidas alcoólicas e produtos eletrônicos como celulares. Entre os locais alvo das buscas, uma distribuidora de bebidas na rua Araguaia e um estacionamento utilizado para abrigar os ônibus de turismo que viajavam aos países vizinhos. A partir dos documentos e objetos que foram apreendidos, a Polícia Federal avança nas investigações e não descarta que a Operação Simulação tenha uma terceira fase. As pessoas que compram esses produtos, esses estabelecimentos comerciais, também podem ter problemas depois que um comércio ilegal como esse é descoberto pela polícia. Dois alunos secundaristas do Colégio Estadual do Paraná estão na lista de aprovados da Universidade Federal e também da Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Desde que recebeu a notícia de aprovação, o sorriso não sai do rosto da Gabriela. O primeiro lugar na Universidade Federal do Paraná em terapia ocupacional foi uma surpresa. Bom, eu vi a lista por ordem alfabética, né? Aí depois eu abri o rendimento individual. Aí tava lá, classificação 001. Aí eu já abri o grupo da família, minha mãe já gravou um áudio gritando e aí foi aquele fuzuê. A jovem passou no vestibular sem fazer cursinho. Foi na sala de aula mesmo que adquiriu todo o conhecimento que a colocou em destaque. O que eu estudei foi durante as aulas na escola, o que os professores passavam voltado para o conteúdo de vestibular, né? Então, era sempre pegando um conteúdo extra, uma dica ali, outra aqui. E aí, para minha surpresa, deu isso. Quem também esbanja a felicidade é a mãe, agora a veterana da Gabriela. A Alessandra já sentiu esse gostinho de aprovação. Ela está no sétimo período do mesmo curso. Ontem foi uma festa, né, no banho de lama, porque os meus professores já sabiam que ela ia prestar. As minhas veteranas foram tomar banho de lama junto com ela. Foi uma felicidade só. A lista de aprovados da UFPR, com mais de 5.300 nomes, distribuídos em 122 cursos, foi divulgada nesta quarta-feira. Mas a festa começou um pouco mais cedo para quem tentou vaga na UTFPR. A Universidade Tecnológica publicou o resultado do vestibular um dia antes. O Carlos estava atento e assim que saiu na internet foi conferir. Não foi difícil encontrar o nome entre os aprovados. Estava no topo da lista, primeiro lugar em engenharia. Abri a página, só que daí o sistema do governo estava oscilando e nunca carregava. Aí eu fiquei tentando diversas vezes. Na hora que abriu e eu vi meu nome, eu pensei, não é possível. Primeiro lugar, né? Meu sonho desde pequeno sempre foi ser engenheiro civil mesmo, então muito feliz. Para as famílias, os professores tiveram um papel importante nessa jornada em busca da tão sonhada graduação. O Colégio Estadual do Paraná soma mais de 100 aprovados nos dois vestibulares. É um orgulho imenso que tem para os pais, né? Nem todos têm um privilégio de ter um filho que sai em primeiro lugar, né? Então, nós estamos caindo ainda na real, até chegar bem na real, aí a gente vai se preparando mais ainda. Eu falo que o gigante do Paraná me ensinou a ser gigante. Eu sou eternamente grato por isso. São belas histórias de jovens que são recompensados pelos esforços. Tem o outro lado também da história, que muita gente que se esforça muito, dependendo da proporção da disputa, fica fora. Mas aí tem que insistir, tentar outra vez, continuar lutando. Vamos ver depois do intervalo. Aumentam os ataques de animais peçonhentos, aqueles que têm veneno aqui no Paraná. Bande Cidade, segunda edição. Mais uma estação tubo vai ser desativada em Curitiba para reformas. Passageiros que embarcam ou desembarcam no ponto Agrárias devem ficar atentos às novas opções.
O bloqueio acontece em ambos os sentidos. As obras devem durar cerca de 90 dias. A estação Tubo Agrárias, no bairro Cabral, em Curitiba, foi desativada por conta da obra de implantação da estação Prisma Solar Agrárias. Os serviços fazem parte do projeto do novo Inter 2. Segundo a prefeitura, durante os próximos meses, os passageiros podem embarcar e desembarcar no terminal do Cabral. Como alternativa, estão as linhas Interbairros 2, que continuam realizando paradas nos pontos convencionais na Rua dos Funcionários. E vamos ver agora como fica o tempo amanhã. Neste momento, 24 graus, veja aí, temos alguma nebulosidade em Curitiba. Para amanhã, tempo parcialmente nublado com chuva em todo o Paraná. A temperatura não sobe muito pela formação de muitas nuvens. Curitiba, parcialmente nublado, a temperatura entre 21 a 27 e chove. Litoral do Paraná também parcialmente nublado com chuva de 25 a 33 graus. Na região de Ponta Grossa, 21 a 27 graus, parcialmente nublado com chuva. No sul do Paraná, nublado, chuva 22 a 28. No norte do estado, parcialmente nublado com chuva de 24 a 31 graus. A imagem que você vê neste momento é do radar do satélite, que mostra como é que está o deslocamento. Veja que tem chuva passando pertinho aqui de Curitiba, então o tempo fica instável e amanhã continua da mesma forma. É a previsão que traz o CIMEPAR. Dois grandes shows vão movimentar Matinhos no litoral do Paraná. A partir de amanhã, a Polícia Militar prepara uma operação para reforçar a segurança. No último final de semana, os shows da Arena Band Verão, nas areias da Praia de Caiobá, em Matinhos, movimentaram o litoral do Paraná. Os trabalhos iniciaram com a apresentação da dupla Hugo e Guilherme. Já no segundo dia da programação, foi a vez do Roupa Nova levar o público ao delírio, ao som dos grandes sucessos da banda. Segundo o governo do estado, aproximadamente 60 mil pessoas prestigiaram as apresentações. E para este final de semana, a expectativa de público é ainda maior. Tudo isso porque nesta sexta-feira, às 10 da noite, tem um super show com Luan Santana. E para quem não pode curtir a apresentação aqui na Praia de Caiobá, não tem problema. O show vai ser transmitido ao vivo na tela da Band para todo o Brasil. No domingo, ainda tem a dupla Jorge e Matheus às 5 da tarde aqui na nossa Arena Band Verão. Estamos animadíssimos aí, principalmente para ver o Luan Santana, né? Que é um cara que eu sou fã e a turma que também é fã. Jorge Matheus, Luan Santana, aí estamos aí esperando esses shows aí. Eu gosto muito do Jorge Matheus, mas gosto do Luan Santana também, Cleiton Romário, gosto de todos. A gente escolheu esse final de semana por gostar dos três, né, dos três shows que vão ter aí. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública do Paraná, são esperadas quase 100 mil pessoas para os shows deste final de semana. Com tanta gente nas praias, alguns cuidados devem ser tomados pelo público. Evitar levar a bolsa muito grande, né? Então vai levar o celular, porque vai querer registrar aquele momento, mas ficar com o celular ou escondido ou numa situação bem próxima ao corpo, não deixar no bolso de trás a amostra, porque isso facilita, né, que seja retirado sem que seja notado pela pessoa. E levar o dinheiro separado ali, acho que é melhor do que às vezes levar o cartão, né? Para evitar maiores dores de cabeça e aproveitar com tranquilidade e segurança. Enquanto os próximos shows não começam, as pessoas seguem aproveitando os dias de calor nas praias paranaenses. Faça chuva ou faça sol, o clima é de alegria no litoral. E você já sabe, temos um encontro marcado na nossa Arena Band Verão. Só para reforçar, o próximo já é nesta sexta-feira, às 10 da noite, no show do Luan Santana. Luan Santana é o que nós estamos aí para ir, velho. Todo mundo animado, tá todo mundo esperando e contando com a beleza dos shows aí, da beleza das nossas praias paranaenses. E voltamos aos problemas. Em um ano, o Paraná teve um aumento de 26% no número de acidentes com animais peçonhentos, que são aqueles que têm veneno. Bastou que uma abelha atacasse o Alan para que todo o enxame fizesse o mesmo. Mas foi nessa região do peito, nas costas, nos braços, que é a parte que eu tava mais procurava me defender. Nas pernas houve mesmo, durante o tempo que eu estava já no chão. E mesmo no chão, ainda o mesmo rapaz na época jogando água, ainda tinha algumas que existiam. Então tentava rolar, umas pessoas batendo com pano, tentando
mas também as pessoas apavoradas, porque era um enxame grande mesmo. Com dores e com a quantidade elevada de veneno no corpo, ele chegou a desmaiar e só acordou horas depois no hospital. A primeira reação é se afastar, matar, se defender, mas é impossível. Elas são rápidas, agem assim de uma forma em conjunto. Realmente é um negócio apavorante, sim. Dados do Ministério da Saúde apontam um aumento de 26% no número de acidentes causados por animais peçonhentos no Paraná entre 2022 e 2023, como abelhas, cobras, escorpiões, aranhas e lagartas. No ano passado foram mais de 20.200 casos aqui no estado. Ocorrências deste tipo se tornam mais frequentes nesta época do ano. Só em dezembro foram 2 ataques de abelhas a várias pessoas em Curitiba. 3 delas chegaram a ter ferimentos graves. Nessa época do ano, o que acontece? Que em função das temperaturas mais altas, os animais se reproduzem mais. Então, é um natural que a quantidade desses animais, da presença desses animais, seja bem mais elevada do que nas épocas mais frias. Além dos cuidados redobrados ao entrar em áreas de mata, a orientação é para que roupas e calçados sejam vistoriados com frequência e os quintais mantidos limpos. Mantenha o mais organizado possível, a grama bem aparada, terrenos baldios também livre de todos esses entulhos, e assim também favorece muito a presença desses animais e, consequentemente, a possibilidade de um acidente. E vamos ver depois do intervalo os gols da primeira rodada do Campeonato Paranaense. Band Cidade, segunda edição. E agora o futebol. Curitiba estreia daqui a pouco no Campeonato Paranaense contra o PSTC no Couto Pereira. Operário e Londrina se enfrentam em Ponta Grossa. E o FC Cascavel e o Azuris jogam em Cascavel. Vamos ver os gols da rodada de ontem. O primeiro gol do campeonato foi marcado por Juninho, que chutou da entrada da área, marcando o gol isolado do jogo. São Joséense 0, Cianorte 1. Na Vila Capanema, o Atlético estreou contra o Andraus, que era o mandante. Alex Santana abriu o placar para o Furacão. Na etapa final, o Atlético amplia com Paulo em cobrança de pênalti. Final, Andraus 0, Atlético 2. No estádio Willie Davis, em Maringá, confronto entre 2 times da cidade. Melhor para o Maringá, que fez 3-0 no Galo Maringá. Negueba marcou o terceiro e, para provocar o rival, imitou um galo. As infecções hospitalares são um risco principalmente para os idosos. Mas, em 2 anos, o Hospital Municipal do Idoso conseguiu diminuir os casos. O desafio é diário, ainda mais quando se trata de idosos, que são mais vulneráveis às infecções hospitalares, capazes de dobrar o risco de morte nesse grupo de pacientes. Quando a gente evita as infecções hospitalares, a gente acaba fazendo uma melhor utilização do recurso. A gente melhora muito o desfecho do paciente e também acaba economizando recursos. A redução de infecções na UTI impacta no tempo que o paciente vai permanecer internado, fazendo com que ele necessite de menos procedimentos e exames invasivos, reduzindo a morbidade e acelerando a possibilidade de reabilitação. A pessoa idosa em si já tem a sua fragilidade na questão de saúde pela própria idade. Mas quando a gente tem índice como esse de evitar as infecções, a gente traz um benefício muito grande na recuperação mais plena do paciente, não no seu agravo de saúde, né, atualmente. A redução de casos de infecção hospitalar também impacta nos custos de internação. Segundo estimativa do Ministério da Saúde, o hospital deixaria de gastar até R$4 milhões por UTI, o que permite investir em outras áreas da unidade. Além da melhor aplicação dos recursos, os números refletem a qualidade da assistência ofertada à população curitibana. Atualmente, o Hospital Municipal do Idoso é administrado pela Fundação Estatal de Atenção à Saúde, órgão da administração indireta da Prefeitura de Curitiba. Administra outras 28 unidades do Sistema Único de Saúde, como o Programa de Atenção Domiciliar Saúde em Casa. Você tendo a eficiência no controle da infecção, esse paciente não vai demandar de grandes recursos. E aí nós podemos usar esse recurso e aplicar em outras áreas dentro do hospital. Este é um assunto importantíssimo. Onde nós tivemos um grande avanço já nos anos 80 foi no Hospital de Clínicas,
da Universidade Federal do Paraná, que começou naquela época a fazer um trabalho muito sério e conseguiu reduzir as mortes. As pessoas morriam, muitas vezes não sabia por quê. E o problema estava na infecção, a necessidade de limpeza. Isso evoluiu bastante. Os hospitais vão se tornando mais seguros. Mesmo com o reforço na segurança, é tensa a situação na cidade de Guaíra, onde teve conflito entre indígenas e produtores rurais. Para evitar novos conflitos entre indígenas e produtores rurais do oeste do Paraná, 30 policiais e 10 viaturas da Força Nacional de Segurança fazem rondas pela região. O trabalho é acompanhado pela Polícia Federal e pelo Batalhão de Fronteira da Polícia Militar. Desde a invasão de uma propriedade particular por um grupo indígena em dezembro, produtores da região convivem com o medo. Das invasões que já tem, eles estão entrando junto com essas pessoas e aumentando. Formam novas invasões e vão aumentando o território deles. Vão aumentando o território, discriminado, não conseguem fazer nenhuma intervenção da polícia dentro das aldeias, ninguém consegue ter acesso, não consegue checar essas pessoas, não consegue fazer nada. E os agricultores estão apavorados com essa situação. A área invadida pertence a um morador de Ponta Grossa, na região dos Campos Gerais do Paraná, desde 1998. Ele já pediu a reintegração de posse, que ainda não foi marcada. A região foi palco de um conflito no último dia 11 de janeiro, quando 3 indígenas foram baleados. O atirador ainda não foi identificado. Um morador da região foi espancado e feito refém pelos indígenas. O clima de guerra no campo também foi parar na justiça. A Federação da Agricultura do Paraná entrou com medidas judiciais para contestar a decisão do ministro Edson Fachin, do STF. No começo da semana, Fachin anulou ações que travavam o processo de demarcação de territórios indígenas na região. A alegação dos indígenas é que as áreas invadidas teriam sido habitadas por ancestrais. Procurada, a FUNAI ainda não se manifestou sobre o caso. A Constituição Federal, nos artigos 271 seguintes, ela deixa claro que os índios deveriam ocupar essas áreas à época da promulgação da Constituição de 88. Com vários fotos, documentos que nós temos, que já foram juntados nos autos, demonstram que os produtores estavam explorando essas áreas muito antes disso, inclusive. É uma velha história, uma velha crise que retorna. Nós tivemos no Paraná conflitos gigantes, começou nos anos 80, depois que veio a redemocratização, os movimentos se organizaram e os índios começaram a lutar por aquilo que eles consideraram deles e, ao mesmo tempo, o produtor rural do outro lado se vê como proprietário. Então, nesse conflito, às vezes a questão desanda, como você viu aí, de acabar em tiroteio e tudo mais, o que exige a intervenção do governo federal para tentar disciplinar, para tentar organizar a situação antes que isso piore. Essa região é marcada historicamente, há séculos atrás, por um massacre de índios ali em Guaíra. Havia uma cidade, inclusive, que foi devastada nessa guerra com os portugueses. E vamos ver mais uma informação. Nós temos aí, você vê na tela, que para quem está no litoral, é importante. O número 192 deu problema, não está funcionando. Número para atendimento no litoral para quem está lá é esse aí. 41-99-10-98-851. Esse número está valendo. Vem aí o Jornal da Band. Boa noite para você.